Sim, nós já sabíamos que ia ser um jogo extremamente difícil contra uma equipa que tem bons processos, que já vinha do ano passado um grupo grande até dos jogadores, a equipa técnica, uma equipa complicada, mas nós tínhamos que, acima de tudo, pensar em nós, sermos determinados em várias ações que nós sabíamos que iam acontecer no jogo, que era característica da equipa do Penafiel, e depois tentarmos fazer o nosso jogo, aquilo que nós temos vindo a trabalhar, a tentar evoluir, manter o nosso rigor defensivo. Infelizmente não o conseguimos mesmo nos últimos segundos de jogo, mas isso faz parte do jogo, não sofrer golos, principalmente quando a gente volta a marcar mais que um, como foi este jogo. Além disso, tivemos outras oportunidades, tivemos de muitos momentos do jogo em que dominámos, criámos situações, e acredito, né, tenho a minha convicção plena de que é um resultado claramente justo. É assim, não sei se é um negativo no jogo, nós às vezes olhamos para as situações que nos acontecem na vida e no futebol e no primeiro momento a gente olha de uma forma negativa, mas é porque tinha que acontecer para nos alertar, para nós mantermos os pés bem assentos no chão. Fico triste porque estes jogadores trabalham muito todos os momentos do jogo e o processo defensivo é um deles, com muito rigor em todos os detalhes coletivos e individuais, e vão à exaustão para tentar ser eficazes no desempenho. Mas mesmo eles entendem que é por algum motivo. É um motivo para nos alertar que apenas ganhamos um jogo, faltam ainda muitas finais pela frente, e é simplesmente por isso. Sabíamos que era uma marca muito, muito interessante a nível nacional e até talvez a nível internacional, esses minutos todos, esses jogos sem sofrer, mas faz parte. Nós não olhamos a estatísticas, a recordes, nós olhamos a pontos e objetivos, e os objetivos máximos ou os maiores objetivos do clube, que isso é o mais importante. Da nossa parte, a resposta também, vocês sabem que tudo pode acontecer. Nós procuramos aquilo que é o melhor para o clube, para os objetivos, para os nossos adeptos. Ainda hoje, cerca de 400 ou 500 adeptos aí a apoiar-nos. Não é fácil, numa segunda-feira, à hora de jantar, onde as famílias estão a preparar o dia seguinte, estão a, né, juntam-se para jantar e preparar o dia seguinte, que é um dia de trabalho. E as pessoas vieram aqui nos apoiar. Isso é que é um dos motivos porque a gente reflete, se for necessário, trazermos mais alguém, ajustarmos uma outra posição, a motivação também dos jogadores que estão, porque não é fácil, mesmo os jogadores que acabaram por sair foram muito importantes e vão continuar a pertencer à nossa família até maio, embora não estejam connosco, porque ajudaram-nos numa parte da época em que foi muito importante, e isso nós nunca vamos esquecer. Eles sabem disso, antes de sair sabiam disso e continuam a saber. Agora, nós olhamos simplesmente para aquilo que é importante para o clube e para os objetivos máximos do clube. E depois temos que tomar decisões. Vamos ver se trazemos ou não. Sem dúvida, porque são equipas historicamente que lutam por esses objetivos. Basta ver a classificação do ano passado e a história recente do Penafiel, e não só recente. É um clube que estruturalmente, humanamente, tem essa ambição e tem que ser mesmo assim. Académica também, como tem outros. Agora, nós temos é que nos fortalecer a cada semana de trabalho e tentar ultrapassar estas batalhas, né? Porque são muito difíceis mesmo, não é fácil. E claro que à medida que os jogos vão acontecendo e cada vez vão sendo menos jogos, até nós vamos ficando ainda muito mais próximos dos nossos objetivos, e as equipas que vão perdendo naturalmente também ficam mais longe. Isso é, acho que é algo muito lógico, mas nós não pensamos naquilo que vai acontecer daqui a duas ou três jornadas, daquilo que se vamos para a primeira ou não vamos. Nós pensamos simplesmente treino a treino, jogo a jogo. Esse sempre foi, não é agora, este discurso sempre foi, internamente nós sempre reforçamos esse discurso, e o nosso foco neste momento é recuperar bem, é pensar no próximo treino, analisar este jogo. E depois preparar muito bem o próximo adversário, sem pensar se ganhar ou passarmos. Isso é uma consequência depois natural da conquista dos pontos ou não. Mas não,
nunca pode ser um motivo, um foco, o foco número um.